remember when I first noticed that you looked me back. We were sitting down in the restaurant, waiting for the check. We had made love earlier that day, with no strings attached. Eu tô vendo que o país está agressivo. Sim, o país está agressivo, está confuso por causa da cesta básica que subiu, disparou, a gasolina e outros meios também. E tá tudo mal no país. Esse nosso país é um meme. É meu. Qual a significação do meme? Eu estava dizendo muito desse aqui agora. Bom, o meme é tipo uma brincadeira, é tipo algo do nada. Então, o país é isso. É uma comédia. O próprio presidente também é o principal comediador. Ok. O que você acha da governação atual? A governação atual é péssima. É péssima, né? Péssima. Não pensam no povo. No pessoal do povo, né? Então, você acha que não, o angolano tem que ter poder de voz? Nenhum. Não, porque tem um poder é o governo. É o governo. E quando você tenta já falar, quais são as consequências que você tem? Olha, são muitas consequências. É tal a subida, a retirada de alguns meios. Há sempre uma outra consequência quando o povo reclama, quando o povo faz alguma manifestação, quer seja pacífica ou não. E você chegaste a votar? Cheguei, sim. Votou para quem? Claro, né? Votei para o Partido do Galo. Do Galo? UNITA. Mas só que como é que o partido atual já está aqui? Bom, há relatos que foi batota porque quase... em todas as assembleias de voto, a UNITA bateu, né? Mas, felizmente, estamos a vivenciar uma outra realidade. Ok, uma pergunta que tem que vir de coração, né? O que é que falta para nós, os irmãos angolanos? O que é que nos falta para nós poder ter aquele poder e você decidir que não, que vai, tem que sair? Democracia. Democracia. Sim, sermos rigorosos em termos do que falar e fazer. Sim. E também eu acho também que é uma união que devemos se unir, que assim. Sim, todos unidos teremos uma Angola melhor. E fez participação na manifestação? Nenhuma, não sou contra a manifestação, mas também não participo, fico em casa. Quais são as suas razões? Fico em casa porque é a melhor forma de evitar bagunça, evitar problemas em termos de chegar a instantes de acontecer qualquer manifestação que aconteça, sempre alguns acontecimentos ou umas consequências da parte daquele que foram os manifestantes. Então, muito obrigado pelas perguntas e pela... Como é que o país está na verdade, conforme nós todos estamos, soubemos, somos honestos, o país... Não tá nada bom, até para aqueles que trabalham mesmo, tá a ver mesmo a vida nos picos, pai. Não tá. Não tá, né? Tá. Então, e desde quando é que você notou essa diferença? Desde quando que eu notei essa diferença, meu Deus. É por aqui não tem. É? Desde quando que eu notei essa diferença? Desde que as coisas subiram, né? Desde que nós votamos, Então, o que você acha da governação atual? A governação atual não está muito boa, não está boa. Não agrada a ninguém, né? E até nós vemos, se tivesse boa, nós íamos ver melhoria. Porque até nós estamos a ver muitas crianças, até crianças pequenas, engraxar sapato, crianças pequenas a irem no lixo, coisa que não se via muito antes, mas agora subiu, então não tá bom. Então, a outra pergunta seria, se você mudaria alguma coisa aqui em Angola, o que você pudesse mudar? Se eu mudaria alguma coisa aqui em Angola, Então poderá mudar, pá, mano. A corrupção. Corrupção, né? Sim, a corrupção. Esse país é muito corrupto, yeah. Tem muita gente a fazer coisas que não se devem. Tanto os que estão em cima como os que estão embaixo. Muitas. Ninguém é honesto. Então, você votou? Eu votei. De quem você votou? Pode-se falar que eu votei no 3. 3 não, UNITA é quem? Não fala só que votaste nem pela UNITA. Mas como é que a MPLA ganhou? Como é que a MPLA ganhou? Não sei já. Essa parte já não sei, essa parte já eles que contaram. Essa parte já eles que contaram. Então, e você daria o presidente atual mais uns 5 anos? Eu daria o presidente atual mais uns 5 anos. Pá. Essa parte é só já Deus, né? E você está satisfeito com como é que ele está governando? Tá, conforme eu disse aquela hora, né? Não tô. Não dá, né? Então, e qual é o tempo que você preferia agora? No tempo que Zé lutava, mas no tempo de Jorge Lourenço, o que se mudou? Tá. Jorge Lourenço mesmo tá vindo para mudar, mas aquele tempo dos anos nós soubemos mesmo que, pá, era mesmo um tempo assim, era bom mesmo, que tudo era barato, as coisas não subiam assim, a vida tava mais fácil, né? Com a Museu do Moreno a vida também ficou difícil. Só saiu, basta só sair, a vida ficou difícil, meu Deus.